Bora, continua, continua. Tô contigo. Vou passar. Pá, eu aqui só tens de me embarcar. Se quiseres, eu disparo. Não? Está tudo bem? Bora, rápido, rápido. Baixa, isso, bora. Agora não podemos perder esta merda, nem que a vaca tussa. Vai rápido. Boa. Pá, eu até te podia dizer, que és um gajo pequenino e que não tens muito para te acertar. Desculpa.